Ativando o drone. Quartel tem. Quarta aí, dois quartel e jogador. Caralho, dois quartel e jogador. Jogador e quartel. Na perda. Gasta um inimigo, gerador. Ai, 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 ai. Ai, ai, eu sou. Ah, eu sou. Ah, não, flui. Você é muito meioru, irmão. Você é muito meioru. Eu sou um rato de esgoto, flui. Eu sou um ratão. Você é.